Boa noite, Canção Nova. É uma alegria imensa estar aqui com você em mais um programa Som do Monte. Um programa de espiritualidade. Um programa onde Deus quer fazer a sua vida espiritual dar passos. Um programa onde Deus quer que você fique mais próximo dele. Você que está sintonizado na TV Canção Nova, não saia daí, porque Deus tem muito a falar com você. É com alegria que eu também acolho a todos vocês que estão aqui nessa igreja. Uma salva de palmas para vocês. Sejam bem-vindos. Lembrando que este programa acontece toda quarta-feira, às 22 horas, às 23, ao vivo pela TV, mas também você pode vir presencial na paróquia do Frei e você sempre será muito bem-vindo. Hoje o tema é muito interessante, hoje Deus quer falar conosco, lembrando que este programa está passando na TV Canção Nova e está passando em todas as redes sociais da TV Canção Nova. Então, Facebook, Instagram, canal do YouTube, TV Canção Nova ao vivo. Eu falo isso porque às vezes você está assistindo a televisão e você quer mandar esse link para alguém, mas como é que você vai passar um link de televisão? Então você pega o link pelo canal do YouTube, TV Canção Nova ao vivo, e você transmite para os seus grupos de WhatsApp. Com alegria também estou no meu Instagram, no meu Facebook, no meu canal do YouTube também. Então tem muita gente que já está acompanhando conosco. Quero começar pedindo para você se colocar na presença de Deus, se colocar na presença de Jesus, porque Deus quer nos levantar. Deus quer levantar você. Muita gente está com a espiritualidade em baixa. Muita gente está caído. Talvez você que está em casa agora, você está um pouco caído, a sua fé está meio abalada. Talvez você está meio para baixo. Talvez hoje você está meio triste. Deus quer levantar você. Você que está em casa, eu quero convidar você a erguer teus braços. Você que está aqui nessa igreja, ergue teus braços. Deus quer te levantar. Deus quer te restituir. Deus quer fazer algo novo na sua vida. Deus quer fazer algo novo na sua vida. Deus quer falar com você hoje. Deus quer tocar o seu coração hoje. Ah, Deus, toca agora tantas pessoas que estão em casa. Toca agora, Senhor, tantas pessoas que nos assistem pelo sistema Canção Nova de televisão. Você que está em casa, Deus está indo na sua casa agora. Deus está falando com você agora. Deus tem palavras para você hoje. Deus tem palavras para você agora. A palavra que Deus me dá aqui em casa tem pessoas desesperadas, pessoas angustiadas, pessoas sofridas, coisas ruins aconteceram com você neste dia, notícias más você recebeu neste dia. Deus vai tocar o seu coração hoje. Diga comigo, eu creio. Eu creio, Jesus. Ergue teus braços mais alto que você pode. Canta aqui na igreja, canta em casa. Eu te levantarei. Eu te levantarei. Eu te levantarei, filho amado, filho amado, filho querido, filho querido. Vai abrindo o teu coração para Jesus, deixa Deus te levantar. Eu te levantarei. Eu te levantarei, filho amado. Você é amado por Deus, você é amado por Deus. Filho querido. Olha o que Ele quer fazer com você hoje. Restituirei, restituirei tuas forças e te atrairei
A mim te darei novas vestes e te darei novas vestes, filho amado, restituirei. Vai, canta. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes. Deus quer te dar novas vestes, filho amado. Mais uma vez, restituirei tuas forças. É Deus quem te fala. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim. Te darei novas vestes e te darei novas vestes, filho amado. É que teu braço mais alto que você pode e diga: me levanta, Senhor, me levanta hoje, me levanta, me restitui hoje. Não tenha medo de nessa hora reconhecer as tuas fraquezas. Não tenha medo de nesta hora reconhecer as tuas misérias. Não tenha medo de nessa hora reconhecer o teu pecado, reconhecer as tuas quedas. Não tenha medo. Vai na sua casa dizendo: me restitui, Senhor, me restitui, Senhor. Ah, Senhor, restitui tantas pessoas. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim. Te darei novas vestes e te darei novas vestes, filho amado. Você que está aqui, você que está em casa, vai sentando. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. E pode aplaudir este Deus maravilhoso. Pode aplaudir este Deus maravilhoso. Amém. Para você que está em casa, é uma alegria estarmos juntos. Programa Som do Monte começando. Eu gostaria de dizer que nós estamos usando este livro para fazer a nossa meditação. A alma de todo apostolado. É um livro que pode mudar a sua vida espiritual. Você que ainda não tem, você que ainda não adquiriu, você pode adquirir. Loja Som do Monte, ou melhor, desculpa, lojamensageiros.com. lojamensageiros.com. Em breve também vai ter este livro no Davi Canção Nova. Em breve. Você já pode ir ligando para o Davi perguntando quando que isso vai chegar. Porque é um livro que nós vamos usar durante muito tempo aqui neste programa. Você que tem o livro, você não vai precisar ficar lendo, porque o Frei vai hoje partilhar com você sobre ele. Nós estamos na página 31 e nós vamos falar hoje do que é vida interior. Isso mesmo, o que é vida interior. Nós queremos falar com você sobre espiritualidade, sobre o que é vida interior. E o primeiro passo é que você deseje isso. O primeiro passo é que você deseje essa vida interior. A pergunta que eu também posso lhe fazer é: como está a sua vida interior? Nós não temos uma vida só corporal. Nós temos também uma vida interior.
Então eu pergunto para você, como está a sua vida interior? Aliás, hoje você vai entender o que é vida interior. Hoje você vai entender. O que nós vamos pregar aqui é algo que é acessível a todos. Você não pode pensar que nós vamos dizer aqui algo que é alto demais, algo que você não possa atingir. Não. Nós vamos falar para você algo que é totalmente acessível. Nós vamos falar algo para você que é totalmente acessível a todos. Vida interior é acessível a todos. Amém? Então diga comigo, eu quero, Senhor, alimentar hoje a minha vida interior. Eu quero, Senhor, ter vida interior. Então veja, essa é a pergunta que a gente vai responder durante alguns programas. O que é vida interior? A primeira verdade sobre vida interior é que a vida interior é a vida sobrenatural. Vida interior é a vida sobrenatural. Olha que forte isso. É a vida sobrenatural em mim. É a vida de Jesus agindo em mim. Então o que é a vida interior? É a vida de Jesus agindo em mim. É a vida do próprio Jesus Cristo em mim. Então quando a gente diz que alguém tem vida interior, nós estamos dizendo que essa pessoa, ela tem a própria vida de Cristo agindo nela. Isso é forte, hein? Quando nós dizemos que você tem vida interior, nós estamos dizendo que a vida de Cristo age em você. E esta vida de Cristo em você, ela age através de 3 virtudes. Isso é importante você entender. Ela age através da fé, através da esperança e através da caridade. Não tem como você ter vida interior se você não tiver fé. Não tem como você ter vida interior se você não tiver esperança. Não tem como você ter vida interior se você não tiver amor. Então vamos lá, vamos dizer que alguma pessoa diga que tem a vida interior, mas ela não tem fé. Ela é uma pessoa que desiste fácil. Ela é uma pessoa que não tem os seus alicerces em Deus. Não, então essa pessoa não tem vida interior. Ela é vulnerável. Ela vai de acordo com as circunstâncias. Vamos dizer que uma pessoa diga que tem a vida interior, mas não tem esperança. Ela não espera em Deus. Ela confia demais em si mesma, confia demais nas pessoas e não tem uma esperança em Deus. Essa pessoa não vai ter vida interior profunda. Vamos dizer que alguém diga que tem a vida interior, mas não sabe amar. É uma pessoa que trata mal os outros, é uma pessoa que não é paciente, é uma pessoa que vive brigando, é uma pessoa que mal amada e que não sabe amar os outros. Ora, esta pessoa não tem vida interior. Então vamos lá. Vida interior é a vida de Cristo agindo em mim. Diga comigo, vida interior é a vida de Cristo agindo em mim. Através da fé, através da esperança e através da caridade. Isto é forte. Então, uma primeira coisa a gente está entendendo, muito importante, é preciso exercitar as virtudes. É preciso exercitar as virtudes. Segunda verdade muito importante, segundo São Paulo, a vida interior é o seguinte: já não sou eu quem vivo, é Cristo que vive em mim.
Então, se você perguntasse para Paulo apóstolo o que é vida interior, ele diria a você: vida interior é Cristo vivendo em você, Cristo que pensa em mim, Cristo que fala em mim, Cristo que olha em mim, Cristo que age em mim, Cristo que faz tudo em mim. Então a pessoa olha para você e olha e fala: você tem atitudes cristãs, você tem atitudes de Cristo, você é uma pessoa espiritual. Você é uma pessoa espiritual. Então, esta deve ser a minha luta. Aliás, essa é a minha luta de todos os dias. Eu preciso ser mais Cristo. Eu preciso ser menos Frei Gilson e ser mais Cristo. Eu gosto muito daquela oração de São Patrício, onde diz: Cristo em mim, Cristo atrás de mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda. Quando alguém fala mal de mim, Cristo nela. Quando alguém pensa em mim, Cristo nela, que ela pensa em Cristo. Tudo Cristo. É uma oração muito forte, é cristológica. Esta deveria ser sua vida. Esta deveria ser a minha vida. Uma vida cristológica. Cristo em mim. Cristo agindo em mim. E a gente tem que tomar até um certo cuidado, porque nós vemos que algumas pessoas dizem assim que você tem que ser você mesmo. A gente ouve muito isso numa psicologia atual, numa linguagem motivacional muitas vezes. Você tem que ser você mesmo. Claro que isso tem o seu certo sentido, isso tem a sua certa verdade, mas a gente tem que entender que ser cristão é deixar que Cristo seja em mim. Olha como isso é forte. Deixar que Cristo seja em mim. Deixar que Cristo seja em você. A pergunta que você pode se fazer é: e você, tem deixado Cristo ser em você? Então eu pergunto para você. Eu pergunto com sinceridade. Eu pergunto para você que está em casa. Eu pergunto para você que está em casa. Você tem deixado Cristo viver em você? Você tem deixado Cristo viver em você? As pessoas olham para você e enxergam Jesus? Hoje o bispo que estava conosco, Dom Adair, relembrava Blaise Pascal, numa missa hoje cedo, e ele dizia, Blaise Pascal, um filósofo, dizia: todo mundo tem dentro de si um anjo e um demônio. O homem é anjo e demônio. Você tem parecido mais com anjo ou com demônio? É uma pergunta que a gente tem que se fazer. É uma pergunta que nós temos que fazer. Eu estou sendo mais anjo ou demônio? Eu estou sendo mais Cristo ou eu mesmo? Não é à toa que Jesus diz: aquele que quiser me seguir, negue-se a si mesmo. Ou seja, negue-se a você. Eu quero ser você, eu quero estar em você. Então a minha vida interior, preste atenção nisso, é a minha vida cristã aperfeiçoada. A vida interior é aquilo que vai fazer você aperfeiçoar a sua vida cristã. Eu queria que você entendesse uma diferença. O essencial da vida cristã limita-se aos esforços necessários para conservar a graça santificante. Então veja, vida cristã, o que é vida cristã? É conservar a graça de Deus em você. Então o que a vida cristã te pede? Que você conserve a graça batismal, que você não cometa nenhum pecado mortal, que você viva na santidade, que você viva nos mandamentos, para que você conserve a graça de Deus em você.
Isto é vida cristã. Mas a vida interior, ela vai além. A vida interior, preste atenção, ela visa o desenvolvimento dessa graça. Então, enquanto a vida cristã, ela só está preocupada em conservar a graça, a vida interior, ela quer aumentar o estado de graça. Dá para entender? A vida interior, ela quer abundar mais. Então veja, o livro Alma de Todo Apostolado nos ensina que a vida interior é um desenvolvimento dessa graça. Ela procura atrair graças atuais abundantes e corresponder a elas. Então, quando a gente está dizendo para você hoje que estamos propondo para você vida interior, nós estamos dizendo a você que, além de conservar a graça, você vai aumentar a graça de Deus em você. Então, o que era a vida dos santos? Eram santos que tinham vida interior. Eles aumentaram a graça batismal. Então, o que acontece? Quando você tem vida interior, no seu batismo você recebeu muitas capacidades. Só que você não consegue viver todas essas capacidades, porque você precisa se desenvolver. O que faz você desenvolver as capacidades do seu batismo é a vida interior. Então, quanto mais vida interior você tem, mais você vai desenvolvendo. Mais você vai desenvolvendo. E, gente, é algo muito certo. Se você dá tempo para a sua vida interior, se você se aplica à sua vida interior, você começa a crescer em Deus. Se eu olhar para a minha história, eu vou ver que eu amadureci muito na minha vida espiritual de quando eu tinha 15 anos, de quando eu tinha 18 anos, de quando eu tinha 20 anos. Hoje, com 34 anos, 7 anos de sacerdócio, eu percebo que eu fiz passos, eu dei passos. Mas por quê? Claro, eu não podia ser diferente, eu sou um frade, eu sou um frei. E não podia ser diferente de entrar no convento e não cuidar da vida espiritual. Aliás, isso é ridículo, hein? Se tem algum frei me assistindo, se tem alguma irmã me assistindo, se tem algum sacerdote me assistindo, é muito feio um padre, um religioso, uma religiosa que não tem vida interior. E infelizmente está cheio de padre que não reza, está cheio de padre que não tem vida interior, está cheio de padre, de freira, de frei que não tem vida interior, vive dentro de um convento, vive dentro de um seminário, mas não tem vida interior. E o que acontece se eu não tenho vida interior? Jesus não está em mim. Então, nitidamente, o povo vai perceber, esse padre não tem vida interior. Vocês fiéis, vocês aqui fiéis, vocês sabem hoje em dia o padre que reza, o padre que não reza. Vocês sabem o pregador que reza, o pregador que não reza. Vocês aqui sabem, vocês que estão em casa sabem quando um músico reza, quando um músico não reza. Vocês sabem. Porque não tem vida interior. Então é urgente. É urgente você ter vida interior. É urgente, é urgente, é urgente. Então, se você ficar nesse programa conosco, você vai aprender a ter vida interior. Amém? Nós estamos aprendendo verdades. Nós estamos aprendendo coisas importantes. Em suma, vive unida a Jesus e realiza. Então, quem tem vida interior vive unido a Jesus. Em suma, quem tem vida interior,
realiza aquela palavra. O que permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. Veja, o que permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. O que permanece em mim e eu nele, este dá muito fruto. Olha, eu quero convidar você que está em casa. Quando você viver sua vida interior, significa que você vai permanecer em Jesus, Jesus vai permanecer em você, e você vai começar a fazer o quê? Você vai começar a dar fruto. Então, o grande sentido deste programa, essa série que a gente está fazendo, a Alma de Todo Apostolado, é que você possa dar fruto. Só que a gente vai ensinar e vamos martelar isso. Não tem como dar fruto se você não tiver vida espiritual. As pessoas que mais deram frutos na humanidade, pessoas que tinham uma abundância de vida espiritual. Você pode me dar qualquer nome, você pode me falar de qualquer pessoa. Eu estou na Canção Nova, eu estou na TV Canção Nova. Nos lembremos de Padre Jonas Abib. Quantos frutos Padre Jonas Abib deu para o mundo? Quantos frutos Padre Jonas Abib gerou para a humanidade? Continua gerando. O carisma Canção Nova continua gerando. Mas Padre Jonas Abib é um homem profundo, de vida interior. De vez em quando eu me encontro com pessoas que ficam com o Padre Jonas de perto, dormem com o Padre Jonas, cuidam do Padre Jonas e falam que o homem, mesmo doente, acorda cedo para rezar. Ah, minha gente. Mesmo doente, acorda cedo para rezar. Mesmo doente, não deixa de batalhar na oração. Mesmo doente, é um guerreiro. Mesmo doente, é um guerreiro espiritual. Então, o que a gente vai entendendo? Que a vida espiritual, ela precisa ser alimentada. Então, você vai dar frutos quanto mais você estiver em Jesus e Jesus em você. Amém? Eis aí o sucesso de qualquer ministério. Aos pregadores, aos cantores, às pessoas que evangelizam. Às vezes as pessoas que cantam, que pregam, que fazem isso ou aquilo e evangelizam, acham que precisam desta ferramenta, daquela ferramenta. Todas as ferramentas são importantes e necessárias, mas se você não tiver Jesus, não tem nada. Se você não tiver vida interior, não tem nada. Então tem muito músico que tem várias ferramentas por trás dele, mas não tem vida interior, então não vai dar fruto. Tem muito pregador que tem muitas ferramentas por trás dele, mas não tem Jesus, não vai dar fruto. E você que é papai, você que é mamãe, é a mesma coisa. Você não consegue levar a sua família para Deus se você não tiver Jesus dentro de você. Você não consegue levar os teus filhos para Deus. Quantos pais dizem, eu não consigo levar o meu filho para Deus? Quantos pais dizem isso? Eu não consigo levar o meu filho para Deus. Mas se você não tiver em Jesus, se Jesus não tiver em você, você não vai conseguir levar seus filhos para Deus. Porque teus filhos não vão enxergar Jesus em você. O que atrai é Jesus, minha gente. O Frei Gilson não atrai coisíssima nenhuma. Você não pode atrair coisíssima nenhuma. Nós não podemos fazer nada. Quem faz é Jesus, tudo quem faz é Ele. É Ele quem atrai, é Ele quem opera, é Ele quem realiza todas as coisas. Então a tua vida tem que ser embebida de Jesus, amém? Com muita alegria nós estamos agora, com muita gente nos acompanhando em casa. Estamos ao vivo, esse programa é ao vivo. Estamos com mais de 37 mil pessoas nos acompanhando pelas redes sociais. Pelo YouTube da Canção Nova, pelo YouTube do Frei, pelo Instagram, pelo Facebook. Deus seja louvado por todos vocês que estão nos acompanhando pelas redes sociais. E Deus está falando com você. Às vezes você voltando de um lugar, às vezes você indo para outro lugar, Deus está falando com você agora. Então, uma verdade importante da vida interior
Jesus precisa começar a fazer parte de toda a sua vida. Jesus não pode fazer parte apenas de um pedaço da sua vida. Jesus tem que fazer parte de toda a sua vida, amém? De toda. Dos seus sonhos, dos seus projetos, do seu trabalho, da sua faculdade, dos seus estudos, de tudo. Jesus tem que fazer parte de tudo. Uma outra verdade muito importante, a minha vida sobrenatural, ela pode crescer a cada instante, na proporção da intensidade do meu amor a Deus. Então, quanto mais eu amo a Deus, mais essa graça vai crescendo dentro de mim. Olha, isso é importante você entender. Quanto mais eu amo a Deus, mais essa graça vai crescendo dentro de mim. Eu vou parando por aqui, porque o nosso assunto é longo. A gente vai desenvolvendo aos poucos. Eu estou dizendo para você o que é vida interior. Eu estou dizendo para você que é uma vida sobrenatural, é a vida do próprio Jesus Cristo em você, agindo pela fé, agindo pela caridade. É Jesus que vive em mim, Cristo que vive em mim. Eu estou dizendo para você que a vida interior é mais do que a vida cristã, é uma vida que aperfeiçoa, Você vai adquirindo graças maiores, graças abundantes. É Jesus permanecendo em mim e eu nele, e então você vai começar a dar fruto. É Jesus que começa a fazer parte de toda a sua vida. Isso é lindo. Então vida interior é quando Jesus começa a fazer parte de toda a sua vida. Você pensa em Jesus 24 horas. E talvez num pensamento mundano, num pensamento, muitos podem dizer para você, mas você está fanático. Você vai para o seu trabalho, você leva a sua Bíblia, você só fala de Deus, você só pensa em Deus, você só ouve música cristã, você todo o seu dia, e tem gente que pensa assim, que não, mas calma, não é assim também. Ei, deixa eu te falar uma coisa, eu não estou pregando fanatismo para ninguém. Fanatismo é quando você fica bitolado, quando você fica meio doido, quando você esquece da realidade, quando você não vive uma fé encarnada. Aí você fica fanatismo, mexe com os seus neurônios e logo a gente percebe quando uma pessoa é doidinha ou não. Agora sim, você tem que respirar Jesus 24 horas. Eu acordo pensando em Deus. Eu vivo o dia pensando em Deus, eu vivo o dia trabalhando para Ele, eu vivo o dia operando para Ele e vou dormir pensando nele. Sim, a minha vida tem que ser isso. Ah, Frei, mas é porque você é padre, você é religioso. Não, você também. Você também. Você também vai pensar em Jesus. 24 horas por dia. Você vai trabalhar com Jesus, você vai fazer faculdade com Jesus, você vai estudar com Jesus, você vai lavar louça com Jesus, você vai lavar roupa com Jesus, você vai fazer comida com Jesus e para Jesus. Dá para entender sim ou não? Você vai fazer comida com Jesus e para Jesus. Jesus vai comer sua comida. Todos aqueles que comerem sua comida é Jesus comendo. Todos aqueles que vestirem a roupa que você lavou, é Jesus que está vestindo essa roupa que você lavou. Isso é vida espiritual. Isso é vida interior. Agora tem muitas coisas que atrapalham essa vida interior. É quando durante o meu dia eu vou dando brechas. É quando durante o meu dia eu não quero pensar em Jesus. E eu começo a pensar em coisas contrárias a Jesus. Eu ouço músicas contrárias à minha fé. Eu vejo programas contrários à minha fé. Eu tenho conversas contrárias à minha fé. Eu fico alimentando pensamentos contrários à minha fé. E então eu não vou tendo vida interior.
Eu vou tendo conversas com amigos contrárias à minha fé, então eu não vou tendo vida interior. Vida interior é Jesus agindo em mim o tempo todo. Amém. Diga: eu quero vida interior, Senhor. Você pode ficar de pé, você pode ficar de pé da sua casa. Que alegria ter você aqui. Mais de 39 mil pessoas estão nos acompanhando pelas redes sociais, fora as pessoas que estão nos acompanhando pela TV Canção Nova. Diga comigo: eu preciso de Ti, Senhor. Mais que tudo nessa vida, eu preciso de Ti. Fecha teus olhos, coloque a mão no seu coração. E vai dizendo isso. De Ti preciso, Senhor. De Ti preciso, mais que tudo nessa vida. Eu vou Te buscar, Senhor, de todo o meu coração. Eu vou Te buscar, Senhor, com determinação. Eu preciso mais de Ti. Eu preciso mais de Ti. Eu preciso mais. Eu preciso mais de Ti, meu Deus. Segue teu braço, vai, canta. Eu preciso mais. Eu preciso mais de Ti. Eu preciso mais de Ti. Eu preciso mais de Ti, meu Deus. Mais que a vida, eu preciso de Ti. Mais que a vida, eu preciso de Ti. Mais que o ar, eu preciso de Ti. Mais que as riquezas, eu preciso de Ti, meu Deus. De Ti preciso, de Ti preciso, preciso, mais que tudo nesta vida. Preciso, preciso, és a razão do meu viver incomparável. És, sou todo Teu, sou todo Teu. Você não vai sair da Canção Nova, você não vai sair daí, a gente vai para um breve intervalo. Deus está falando conosco, Deus está falando com você. Nós precisamos dEle. No próximo bloco a gente vai rezar. A gente vai rezar nessa intenção. Precisamos dEle, hoje e sempre. Cante. Eu preciso de Ti, Senhor. De Ti preciso, preciso, vai. Mais que tudo nesta vida. Preciso, preciso, és a razão do meu viver incomparável. É uma alegria muito grande estar com você pela TV Canção Nova, programa Som do Monte. Estamos no segundo bloco. Nós vamos agora rezar em cima de tudo que Deus falou conosco hoje.
Deus nos ensinou sobre vida interior. Deus falou com você que é preciso Jesus viver em você. Portanto, eu preciso de Jesus. Amém? Vai dizendo na sua casa: eu preciso de Jesus. Para ter vida interior, eu preciso de Jesus. Para você ter vida interior, você precisa de Deus. Então ergue teus braços mais alto que você pode. Nós vamos cantar mais uma vez essa canção que cantamos fechando o último bloco. De ti preciso, Senhor, mais que tudo nesta vida. Eu vou te buscar, Senhor. Eu vou te buscar, Senhor, de todo o meu coração. Eu vou te buscar, Senhor, com determinação. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais. Eu preciso mais de ti, meu Deus. Canta com a alma: eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais. Eu preciso mais de ti, meu Deus. Mais que a vida, eu preciso de ti. Mais que a vida, eu preciso de ti. Mais que o ar, eu preciso de ti. Mais que as riquezas, eu preciso de ti, meu Deus. Mais que a vida, mais que a vida, mais que a vida, eu preciso de ti. Mais que o ar, eu preciso de ti. Mais que as riquezas, eu preciso de ti, meu Deus. Fecha teus olhos e fala com Jesus agora. Aliás, vai pensando na sua vida. O que a tua vida não está se parecendo com Jesus ainda? Quais atitudes que você está tendo que não se parecem com o Evangelho? Confronta a tua vida com a vida de Cristo agora. Confronta como você tem vivido o seu casamento, como você tem tratado o seu cônjuge, como você tem tratado os seus filhos, como você tem tratado seus pais, como você tem vivido no seu ambiente de trabalho. Como você tem vivido no seu ambiente de trabalho? Vai confrontando a sua vida com a vida de Cristo, suas palavras, suas conversas, as suas amizades. Talvez a tua vida está vazia de Jesus.
Talvez a tua vida está vazia de Jesus, talvez a tua vida está cheia de você mesmo, talvez a tua vida está cheia do mundo, talvez a tua vida está cheia deste mundo, mas está vazia de Deus. Deus quer te encher hoje. E você vai dizer: eu preciso de ti, Jesus. Mais que tudo nesta vida, eu preciso de ti, Jesus. Mais do que tudo você precisa de Jesus, mais do que de dinheiro, mais do que de trabalho, mais do que de faculdade, mais do que tudo você precisa de Jesus. Deus, de ti preciso, de ti preciso, mais que tudo nesta vida, preciso, és a razão do meu viver incomparável. Sou todo teu, de ti preciso, vai! De ti preciso, mais que tudo nesta vida, preciso, és a razão do meu viver incomparável. Sou todo teu, de ti preciso, mais que tudo nesta vida, preciso, és a razão do meu viver incomparável. Sou todo teu, eu quero ver só você, bem forte, de ti preciso, preciso, és a razão do meu viver, incomparável, sou todo teu. Coloca a mão na sua mente, porque você está dizendo que você é todo de Jesus. Coloca a mão na sua mente. Talvez a tua mente não tenha sido toda de Deus, não. Quantos pensamentos você tem alimentado aí? Quantos pensamentos você tem alimentado nessa cabeça? Quantas ideias contrárias? Quantos pensamentos contrários? Que a tua cabeça seja toda de Deus, que os teus pensamentos sejam todos de Deus. Vai dizendo isso, que meus pensamentos sejam teus. É claro que você não tem como governar teus pensamentos. Você não tem como falar assim: a partir de hoje eu não vou pensar mais nunca coisa errada. Não, isso você não tem como fazer isso. Mas você tem como não alimentar. E você tem como colocar pensamentos santos na tua cabeça, lendo a Bíblia, lendo livros espirituais, vendo programas bons, como esse que você está vendo agora. Minha cabeça, Jesus, que ela seja toda sua. Coloca a mão no seu coração, que meu coração seja todo teu. Os meus sentimentos, as minhas emoções. Talvez muita coisa está desordenada em você. Talvez muita coisa está desordenada em você. O Espírito Santo me coloca agora pessoas que estão desordenadas espiritualmente falando. Você está desordenado, você está desorientado, você está aflito, você está angustiado. Você está triste. Você está precisando de mais Jesus no teu coração. Você está precisando de mais Jesus na sua vida. Você que viu que, nossa, Frei, eu estou fraco na minha vida interior. Vendo o programa de hoje, eu compreendo que eu estou fraco. Eu não tenho vida interior, eu não estou vivendo em vida interior. Jesus está te chamando hoje.
Jesus está te chamando hoje para uma vivência de vida interior. Ore em línguas, ore no Espírito, porque é o Espírito que gera a vida interior em nós. Vai, ora, solta a sua voz com força. Solta a sua voz com força. Você que está na tua casa, daqui a pouco você vai dormir, daqui a pouco você vai descansar, mas reza com força agora. Solta a sua voz, ore no Espírito. Faz crescer, Jesus. Faz a tua graça se desenvolver no meio de nós, dentro de nós. Vive em nós, Jesus. Vive em nós, Jesus. De ti preciso, mais que tudo nesta vida. Preciso, és a razão do meu viver incomparável. Sou todo teu, sou todo teu. Só você, de ti preciso, de ti. Incomparável, és, sou todo teu. Para terminar, de ti preciso, mais que tudo nesta. Você vai dormir com isso. Preciso, és a razão do meu viver incomparável. És, sou todo teu, sou todo teu. E pode aplaudir o nosso Senhor. Pode aplaudir Jesus na sua casa. Pode aplaudir Jesus na tua casa. Pode aplaudir porque Deus falou conosco hoje. Deus operou na sua vida hoje. Amém, amém, amém. Gente, é uma graça. Passa rápido, não passa? Passa voando. Nós em casa temos mais de 39 mil pessoas assistindo. Pode aplaudir o pessoal de casa. Pode aplaudir o pessoal de casa. Você já vai criando esse costume aí no seu canal do YouTube da Canção Nova, do Frei, Facebook da Canção Nova, do Frei, Instagram da Canção Nova, do Frei. A gente está juntando todos os números aqui, mais de 39 mil pessoas nos assistindo. E você que está pela TV Canção Nova, é com alegria que a gente vai até você. Toda quarta-feira estaremos aqui. É um programa novo, começou há pouco tempo. Tem muita gente que ainda não está sabendo. Então você pode ajudar a divulgar. Você pode estar aqui conosco. Aliás, aproveito para dizer, já faço um convite também especial para você que está na TV Canção Nova, você que está aqui. Estamos dentro da Quaresma de São Miguel Arcanjo. E o Frei está realizando uma quaresma com uma multidão de gente. Você que ainda não está conosco, é convidado. Amanhã, às 4 horas da manhã, estaremos juntos, 4 horas da manhã, no meu canal do YouTube. Seja bem-vindo, foi uma alegria imensa estar aqui com você. Foi uma alegria imensa, até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Amém?
Coloca a mão no seu coração e diga: de ti preciso, Senhor. Vamos dormir com essa canção. De ti preciso, preciso, mais que tudo nesta vida. Preciso, preciso, és a razão do meu viver incomparável. És, sou todo teu, sou todo teu, sou todo teu. Eu preciso mais.